Bem, malta, já em casa, a câmera está sem bateria, não estou com mais foco para ir pôr outra vez a bateria e dar a nova câmera e dar a mudar para o tripé, não sei o quê. Também ser mesmo de telemóvel e está na altura de comermos a nossa penúltima refeição, que é o salmãozinho com bolachas de arroz e mais nada, porque não tem mais nada na minha dieta. Já viemos o treino, foi um treino de puxos, bem tranquilo, vocês viram aí o treino. Hoje eu aproveitei para não gravar muito, porque estou muito atarefado, com muitas coisas para fazer. E amanhã é o último dia cá em Portugal, nós temos muita coisa para fazer antes de irmos embora de viagem. E portanto eu não tenho tido mesmo tempo nenhum para estar a pegar na câmera, mudar ângulos, sei que mais, deixar alguma coisa interessante para vocês. Então tipo, quase não tenho cliques nenhum por causa disso. Mas então, eu queria vos mostrar algumas coisas que eu estou a fazer aqui em casa, porque a minha irmã está aqui a jantar com a minha namorada, com a Beatriz, e eu fiz o jantar porque a Beatriz também está cheia de trabalho e quer despachar algumas coisas antes de ir para Londres, porque lá não vamos ter as mesmas condições para trabalhar. Então estou aqui a fazer jantar, vejam aí o aspecto. Carninha para a massa bolonhesa. Eu não sei se isto transmite no vídeo o aspecto que isto tem, mas isto tem muito, muito bom aspecto. Confiem. Aqui a massinha. E ali o que está a pitar é a air fryer, que está aqui a fazer o meu salmão, ainda precisa de mais algum tempinho. Eu também fiz ali uma sobremesa, uma entrada para elas, e dá-me um bom aspecto, até vou apontar o feedback. Este é um bocadinho da entrada. O que é que achaste? Gostaste? Estava Bom? Estava muito bom. E tu, Bia? Uhum. Gostaste? Estou aprovado? Melhor chefe que tu? Não. Não, nunca. Quero ver o teu... Estou a provar. Olha, eu não sei se vai ter sal suficiente, porque eu esqueci-me de pôr sal na massa, porque estou habituado a comer, não é? E aí vai-me partir, não me faças isto, Beatriz. Desculpa, mas é assim que eu gosto de comer, é assim que eu vou. Nem vou gravar. Vou gravar a minha irmã. Não. Vou gravar a minha irmã que não sabe bem a partir-me a massa. Olha, vai pôr ketchup também na massa. Eu estou muito chateado por não poder comer isto. Eu fiz como se fosse para mim. Falta sal na massa? Está ótimo. Já falta um bocadito, mas não falta nada especial. Queres que vá buscar a sal? Não. Falta um bocadito, mas não falta nada especial. Come-se bem. Top. Eu vou comer aqui o meu salmão com bolachas de arroz. Nice. Oi. Ai, mas é muito fixe. Bem, malta, muito bom dia. Sejam bem-vindos a mais um vlog. Estou com uma cara de sono que eu acordei tipo há 10 minutos. Eu pedi ao Paulo, que é o meu barbeiro, para ter a marcação o mais cedo possível hoje. Só que eu não estava a pensar que ia dormir às 3 da manhã no dia anterior. Hoje é o último dia, o último dia aqui em Portugal. Amanhã já vamos para Londres. Portanto, hoje o dia vai ser bastante corrido. Portanto, já nos vemos. Bem, malta, já fomos ao Paulo, já viemos. Estamos agora aqui no Uber, vamos à Gisela, a minha fisioterapeuta. Vamos fazer uma massagem um bocadinho diferente. Vocês já vão ver porque eu trouxe os microfones para a Gisela também falar um bocadinho com vocês. E é isso. Vamos para a Gisela, vamos fazer uma massagenzinha, depois voltamos para casa, porque hoje o dia vai ser bem corrido, temos algumas coisas para fazer. O Edgar está aqui comigo, ele hoje também ainda vai tratar de algumas coisas da vida dele, e se ele depois é que vem ter connosco para amanhã irmos todos apanhar o avião às 6 da manhã. Agora vamos aqui à Gi e fiquem aí. Bem, malta, já estamos aqui com a Gisela. Vocês já conhecem a minha fisioterapeuta. É recente, estou aqui há 2 meses a trabalhar com a Gisela. Já está desde os 6 aninhos dele. O que é que queres ver? Eu queixas não tenho nenhumas. Tipo, ok, nesta altura, mesmo a nível, principalmente de retenção, de algum grupo muscular que sintas que eu queira, que eu possa investir mais. Pernas é o que está mais difícil, não é? Sempre teve, mas de resto estou... Tens feito muitos cardes, sentes fadiga muscular nelas? A última vez que eu treinei perna foi na sexta-feira passada e hoje foi o último cardio, ontem ainda fiz cardio, hoje foi o último cardio de 20 minutos e não vou fazer mais cardio até à competição. Ok, mesmo para deixá-las relaxar. Portanto, se quiseres mexer aqui, sim, à vontade. Ok. Vamos ver então, queria ver como é que estás a nível de shape. Ai, olha-me essa cinturinha! mas as pernas já estão. Uau! Se tens mesmo uma linha bonita, esquece. Este custa-te mais a sair para fora? Não. Não? Este é o que me custa mais a sair para fora. Então tu deves fazer mais força nesse por causa de custar mais? Ok, mas a gente trabalha isso. Ora, vira-te.
Ok. Estás mesmo com a árvorezinha de Natal, já estavas a última vez que te vimos. Estás cansadinho, não é? Um bocado. Estou em descarga também. Ok. Não dormi nada. É importante. Ficas mais flat um bocadinho. Também é importante termos essa salvaguarda. Vamos investir muito nas pernas hoje. Tá. Bora, pai. A tua situação é que acumulas mais edema nas pernas, tens que contrariar isso de todas as formas possíveis. E uma das formas super eficaz é colocar as perninhas bem ao alto, que é para a linfa, não é? Circular, okay, no sentido do retorno venoso. Okay. E depois vais ver que vais imediatamente à casa de banho, tenho a certeza. Vale. E vais sentir muito menos inchado e vais ficar sem este edema periférico, vai ficar muito mais equilibrado. Vale. Incrível! Olha os recortes, que diferentes! Uhum. Olha o femoral! Muito alto, Jesus! Já valeu a pena! Tenho a certeza! Obrigado por tudo! Obrigado pelo profissionalismo, pela disponibilidade! E obrigado pela amizade! Isso e pela lealdade! Isso e por se agradece! Tudo. Vai correr tudo bem! Estou muito orgulhosa de ti! Obrigado! Muito mesmo! Obrigado! Bem, malta, o coach já enviou a dieta e ele até enviou antes de eu lhe ter enviado os updates, porque hoje o update foi bué tarde. E para vocês que têm curiosidade em saber a dieta na PeakQuick, vou-vos mostrar como tem estado, basicamente como é ou como está exatamente igual àquilo que vocês têm visto nos últimos vídeos: arroz, frango, abacaxi, whey, ovos, salmão, basicamente é isto. Agora estou em fase de descarga, ou seja, estou a diminuir um bocadinho aos hidratos, estou a comer cada vez menos hidratos, aumentar um bocadinho a gordura e aumentar um bocadinho ao sal também. Hoje vou comer 7 gramas de sal, é bastante sal, a água está igual, 6 litrinhos, e amanhã, depois vocês vão ver no vídeo de amanhã, quando formos para Londres, temos protocolo novo, dieta exatamente, vai dar quase a mesma coisa, só vai mudar uma quantidade ou outra, mas é mais ou menos isso, ok? Bem, malta, já chegamos ao ginásio, vou comprar aqui umas coisinhas para levar para amanhã.
no avião, que estão a faltar, e também algumas que eu tinha já para o meu pós-prova, que quando eu chegar já cometi, então posso ter em casa, que não há problema algum. E uma coisa que eu já tenho muita, muita saudade de comer é isto aqui. Estes amendoins com mel e sal, mano, são incríveis. Eu vou já levar uns, até vou levar uns bocados, porque estou-me a cagar. Estes também têm aqui, mas eu não sei se isto vai ser assim tão bom, então vou levar destes, que estes eu sei que são incríveis. Vou levar aqui uns meiazitos também para a Bia. Chipicaus, estes corações que a Bia também adora. Para quem não sabe, malta, estas são as gomas preferidas da Beatriz. Unicórnios, vou levar também. Vou levar aqui uma cola zero também, sem cafeína, para quando chegar a casa ter para o almoço ou assim. Vou já levar aqui uns ovinhos também para amanhã. E acho que vou levar aqui um magnum de amêndoa para quando chegar a casa ter alguma coisa para comer com os meus brownies da Prozis. Para quem está atento, também sabe que esta é a pizza preferida da Beatriz, então vamos levar, que assim pode ser que ela queira comer ou à noite, ou então amanhã, para levar para lá, não sei. E bem, malta, também vamos levar aqui um pão. Bem, malta, aqui um pequeno update para vocês, já chegamos a casa, estamos aqui a fazer a nossa quarta refeição. Temos aqui 180 gramas de salmão, bolachas de arroz, e vamos aqui cozinhar o salmão para amanhã. E ovinhos agora para a próxima refeição e também para amanhã. E estamos aqui a cozinhar também com o nosso arrozinho. É isso. Vamos comer. Vamos ver aqui um bocadinho de... Isto é tão muito alto, se não estou a ouvir. Comer! Bem, malta, um pequeno update para vocês de como é que está aqui a preparação da mala para ir seguirmos amanhã de viagem. Temos aqui um saco com farinha de arroz, outro saco com whey, uma balança. Estes ovos aqui são para comer agora à noite, antes de dormir. Isto aqui é tudo da Beatriz e assim. E depois temos aqui um tupperware com abacaxi, um tupperware com ovos e salmão, tupperware com uma refeição para amanhã, outro tupperware com arroz, outro tupperware com uma refeição, três bolachas de arroz para comer amanhã na minha primeira refeição com 30 gramas de whey e abacaxi. Vamos aqui o sal em saquetas, pacote de chiclas, uvas passas e alguns doces para o pós-prova. É isto. Bem, malta, são agora 3:15 da manhã. Nós não dormimos porque tive a passar a ferro, tive a fazer a mala, tive a estender a roupa, a guardar a roupa, a limpar a cozinha, deixar tudo prontinho para ir para o lanche, tipo, cabeça limpa, saber que deixei tudo perfeito. E agora estamos aqui a ver o podcast do Sibam enquanto estamos aqui a responder a alguns alunos. Vou deixar isto minimamente limpo, o meu WhatsApp minimamente limpo, e depois, quando for para Londres, vou tipo tranquilo. Teve a tratar também de dinheiros, netes, Ubers, tudo direitinho. É quando eles acordarem, o Edgar e a Bia, é simplesmente pegar as coisas e let's go. E vamos finalizar por aqui este vídeo. Obrigado a todos que assistiram até o fim. O meu nome é Tuca Fui.